Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos, estamos aqui acompanhando mais uma partida, a última, a derradeira. Pato está com um jogo para tentar se classificar para o top 3 das Américas, mas o Razer Moon está conseguindo vencer ele em pequenas brigas, em momentos cruciais. Agora é a hora da verdade, a MT3 é definida aqui. Quem vai ir para a Losers Bracket amanhã para tentar lutar por essa vaga no Mundial da Comunidade de Warcraft 3, que é o Arcadia World Series. O vencedor das Américas vai para a grid final lá na Alemanha no final do ano com tudo pago. O Pato tá tentando lutar, hein? Amanhã tem as decisões. Vamos ver se o Pato estará classificado para este domingo. Temos Hitman, temos Insuperable e nessa Losers Bracket, lutando pelo top 3, temos Pato e Razer Moon. Um a um, mapa derradeiro, Springtime. Já vimos Razer Moon jogando neste mapa exatamente contra o Poké. Pato tá conseguindo fazer algumas contestações um pouquinho melhores que o Poké. Inclusive, foi a mesma coisa, né? Poké ganhou em Last Refuge, Pato ganhou em Last Refuge. Jogadores estão sob ataque. Razer Moon ganhou em Conselho de Rios contra o Poké e ganhou também contra o Pato. Não quero falar o resultado desse terceiro mapa, porque eu sei que o Pato vai ganhar, velho. Eu sei que o Pato vai ganhar. Confia, Brasil! Confia, Brasil! Pato que venceu do Kill e Kak por 2-0. Tomou aquele cafezinho depois. Tá pronto pra vencer dos melhores do mundo, velho. Tá pronto pra ganhar do Rap, tenho certeza. Pode ter me farmando. Se o Pato tivesse assistido os jogos do Poké, cara, ele sabe exatamente do que o adversário vai fazer. As tropas de um jogador estão sob ataque. Isso aí se chama tomar muita Pepsi. Vamos, Brasil! Vamos, Brasil! Yuri mandou aí, quero ver. Quem confia no Pato, digita um no chat, por favor. E o chat da Twitch, com 90 segundos de delay, vai receber essa mensagem e daqui a pouco vai chover um aqui em cima. Confia, Brasil! Confia! Pato consegue vencer. Razer Moon, sim, hein? Level 2 já pra essa POTM. Dois itenzinhos. Os itenzinhos aqui. Mesmos itens, né? Mas rotas diferentes. Indo já para a Tier 2 desse lado. Indo para a Tier 2. Pode ser um jogo ligeiramente diferente do que... As tropas de um jogador estão sob ataque. Razer Moon jogou contra o Poké. 1-1. Top 4 das Américas tá aqui. Vamos ver quem vai seguir pro top 3. Poçãozinha. O Temi já deu as caras. Encheu do saco. Ela pegou, cara. Ela pegou. A experiência foi pequena, mas ela pegou mesmo assim. O Pato investiu muito tempo, muita vida no Demon Hunter pra não conseguir aquele lobinho. É, isso é chatinho, né? Chatinho. E o resto do campo fica aí pro Razer Moon. Uma cidade Pato relativamente à frente na, sob ataque. Na tier, né? No desenvolvimento tecnológico, pode puxar o segundo herói mais cedo comparado com o Razer Moon. Stephzinho, pra onde que ele vai jogar? Steph pra contestar a expansão! Garoto é rápido! Garoto é rápido e a chuva de 1 apareceu no melhor momento! A gente precisa dessa chuva de 1, rapaziada! Chuva de 1, rapaziada! Contesta essa expansão, não deixa esse americano safado expandir com facilidade! Não deixa, não deixa, não deixa! Insuperable e Hitman é final da Winners. Vamos ver quem vai enfrentar o perdedor desse confronto na Losers. Pato, starta mais um campo por aqui.
Aether Moon. Já chegando na Tier 2. Vai ser Potem Dark Ranger novamente? Veremos, veremos, veremos. Scarf the Beast. Ele vai vender? Vai. Pega o level 3. E lá do outro lado, a Árvore da Vida já está sendo feita. Ele tá caminhando pra taverna, muito provavelmente pra ser Dark Ranger. Não tem recurso ainda pra puxar Dark Ranger ali. Ah, tô recuperando um pouco de vida, indo para ursos. Vai continuar apostando aí nos ursos. Vamos ver se agora ele vai estar mais afiado com o micro, velho. Porque ele não pode perder tanta unidade. Os ursos são fundamentais pra você manter eles a salvo. E Dark Ranger, novamente. Naguinha, já sendo a escolha do pato, vamos ver se ele vai conseguir fazer algumas eliminações. Porque esse é o momento mais delicado do Razer Moon. Contestação de expansão, fundamental para não deixar a estratégia crescer em número de unidades. Vamos ver se essa naga vai ajudar a proteger bastante. Pato já vai colocando o Demon Hunter ali na linha de frente. Contesta as unidades ali atrás. Demon Hunter aguenta a pancada, que é uma beleza. Tenta lutar primeiramente contra o Ancient of War. Quanto os ursos. Não vai ser urso, vai ser mais Dryad por enquanto. Mais e mais Dryads pra neutralizar com a Dark Ranger. É a escolha aí do pato. Vai levar a Ancient of War. E a Ancient of Life continua aqui sem tirar frutos ainda. Já foi desenraizada. As tropas de um jogador estão sob e ataque. Pressão desse lado. Vai, passou. Confia. Consegue fazer uma eliminação. Primeiro hunt já acaba caindo. Essas arqueirinhas precisam ser salvas, senão viram esqueletinhos para lutar pelo Razer Moon. Tá acontecendo bastante. A própria Dark Ranger já ficou com a vida muito baixa. Já tá puxando algumas whistles para tirar esses esqueletinhos aqui do campo de batalha. Tá indo para cima da Dark Ranger. Ele consegue a eliminação. A Dark Ranger foi ao chão. O pato tá seguindo agora contra essa Potem. Já não tô vendo mais unidade amarela aqui não. Que aconteceu, Razer Moon? É pato mostrando a supremacia ou não? Eita, pareceu que ele mostrou a supremacia não. Supremacia do Zelfo não, meu amigo. Mostrou a fraqueza das arqueirinhas ali. E tem que se preocupar com essa expansão, já tá levantando o Ancient Protector. Cadê as unidades do Razer Moon? Tem 4 Dryads por ali, mas ele não tem segundo herói. Dark Ranger tá sendo revivida. Aos poucos, Pato estabelecendo aqui a pressão. Segue na produção de Dryads sem parar. Conseguiu fazer uma eliminação que custou algumas unidades por aqui. Vai tentar se defender com 38 de supply. Pato, 49, tem a vantagem do exército. A expansão tá sendo muito contestada. Razer Moon vem pra fazer a defesa, só que o Ancient Protector está aqui. Sendo trabalhado demais. Cancela a Dark Ranger, tira toda a mana pra não deixar ela ficar amaldiçoando muita gente. Nessa troca de Dryads, o Pato tá conseguindo fazer algumas trocas aí de vantagem, não tá deixando muitos esqueletinhos aparecerem por aqui. O Pato tá levando a melhor, tá conseguindo fazer muitas eliminações, já consegue pegar level 4. Agora tá indo pra cima da Dark Ranger. Dark Ranger tá sofrendo demais, vai ter que passar o teleporte ou não. Consegue matar mais uma vez a Dark Ranger, está no chão. Razer Moon manda o GG e a vitória. A vitória. A vitória fica pro Brasil. Brasil. Amigos, amanhã tem mais pato. Ele vence aqui, Razer Moon. Vingança pela Winner's Bracket. E está classificado no top 3 da seletiva norte-americana. Da seletiva americana, na real, do Mundial. Vou mostrar a tabelinha porque ele merece. Ganhou, tá aqui, meu amigo. É na run pela Loser's Bracket. Ele saiu vencedor, venceu o Reset, venceu o Kimikaki, venceu o Razer Moon. E amanhã estará esperando o perdedor entre Hitman
e Insuperable. Que jogo! Que jogo, meus amigos! É, pato neles e amanhã vai ter mais! Dali! Vamos, Brasil!